Essa gaiola aí, ó, super rústica, super comum, tá vendo? Eu vou fazer um trabalho nela nessa semana. É a gaiola mais basicona que tem nos lugares que vende gaiola, nas casas de ração. Eu vou, digamos que, tunar ela. Fiz uma limpeza nela geral hoje, lavei tudo, entendeu? E encomendei alguns apetrechos. Esse aqui, ela tinha o gancho comum, que vem das gaiolas. Eu tinha encomendado esse gancho super luxo, eu não tinha conseguido colocar. Hoje consegui adaptar. Então, primeiro adereço é esse aí, tá vendo? O gancho super luxo, já tá nela. E essa semana deve chegar mais algumas coisas pra eu estar sofisticando ela. Tá vendo? Esse ganchinho também veio junto, já coloquei. E depois eu falo em quanto que ficou pra transformar uma gaiola normal numa gaiola, digamos que semi-luxo. Que é uma gaiola aí semi-luxo, luxo em qualquer lugar, tá de 250 a 300 reais pra cima, como vocês sabem. Aí eu vou passar pra vocês estão vendo a gaiola como é que é e como é que ela vai ficar. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.